essa água que você vê aqui, eu vou lhe mostrar da onde que vem essa água. Mas já te aviso, é merda, é água podre. Sabesp, a vida tratada com respeito, mano. Rapaz, a natureza é formidável. Mesmo passando água podre, aparece belezas. Que coisa, hein? Ah, aqui no meio passa a água podre que nós acabamos de ver. Ficou bem, bem certinho. Ah, não. Sabesp, a vida tratada com respeito. Aqui uma galeria estourada. Essa água é merda pura. E aqui passa crianças, passa carro, sobe um cheiro insustentável. Aí eu pergunto, não para a Sabesp, porque a Sabesp não tem culpa não. Porque na Sabesp tem trabalhador que trabalha e faz a sua parte. Eu pergunto, é para a senhora secretária da Secretaria de Energia, Dilma Celi Pena. Sabesp, a vida tratada com respeito. Dona Dilma Celi Pena, cadê a Sabesp, a Secretaria de Energia e Meio Ambiente? Vou mais acima, senhor Zé, o Zé do governo, José Serra. Quem manda na Sabesp é a Dilma Celi Pena. Quem manda na Dilma é o senhor. Aqui tem pobre vivendo da água do esgoto. Como é que vocês fazem uma propaganda falando que Sabesp, a vida tratada com respeito? Isso é respeito, mano? Pagando água, que paga, seu nome é? Não, não. Tá. É, rapaz, estamos aqui com o Fernando. Bem, Fernando? Olha o filho dele aqui, o filho do Fernando aqui. Bom, vamos falar agora com a? Valéria. Valéria? É, Valéria Alves. Valéria? Alves de Souza. Estamos aqui com a Valéria Alves de Souza. Ela mora aqui nessa casa, tá? Valéria,
Essa situação aí tá aqui há quanto tempo já? Tem 3 anos que eu tô morando aqui e tá nessa mesma situação. E depois da enchente piorou? É, piorou. É. E a Sabesp falou uma coisa, veio aqui, se manifestou? Eles só vêm e olham, sempre eles vêm e olham, mas não faz nada. Não faz nada, né? Tá. E aqui mora muita criança, passa muito pessoal. Isso, eu também tenho filho pequeno e eu tenho que estar passando aí sempre. Alguém aqui já ficou doente por conta disso? A gente tem que tomar todo cuidado, porque a criança se pisa aí fica tudo ruim. Entendi. Se a gente não tomar cuidado, tá bom. Tem que estar sempre brigando com as crianças, porque fica doente sim. Fica doente, né? Tá, e há 3 anos que você mora aqui e exatamente há quantos meses está nessa condição aqui de jorrar essa água? Tem uns tempos, né? Quanto tempo tem, Will? Quanto tempo tem? Ah, tem uns 5, 6 meses. É. 5, 6 meses. Moro aqui há 3 anos e não posso nem deixar minha filha sair na rua pela situação que está aqui. E espero que os deputados políticos vejam essa situação e venham resolver, né? Porque desse jeito não dá. Não dá para continuar desse jeito. Estamos aqui com o Fernando e com a... Valéria. Valéria, tá? Eles moram, são moradores Dilma Celi Pena José Serra. Você acha que esse pessoal merece isso? Eu pergunto apenas para vocês, que estão aí no bem bom. Vem aqui, Sabesp, a vida tratada com respeito. Ô, rapaz, eu errei o nome do mano. O nome do mano não é Fernando, é Edivaldo. Não é esse Edivaldo? É. Seu nome é Edivaldo? Edivaldo. Rapaz, aqui as pessoas são pobres, são humildes. Aqui as pessoas são gente. E aqui as pessoas, apesar aqui dos problemas, das dificuldades, conseguimos sorrir, rapaz. Conseguimos sorrir para a vida, como tem de ser. Porque viver, cara, é não temer a realidade. É acreditar na vida e lutar pela verdade. Senhores governantes, senhores responsáveis, autarquias, prefeituras, economias mistas, todas aquelas que envolvem aí a responsabilidade do governo, façam o que tem que fazer aqui pelo nosso povo. Porque o povo aqui do Riacho dos Machados merece respeito. Mas não esse respeito que essa Sabesp está dando aqui para nós, não. Nós queremos realmente uma vida tratada com respeito. Jardim Tietê, Riacho dos Machados, esse bairro ainda vai dar o que falar.